estaba americano, sea un favor que yo abençoe a alguien del nombre de Rita. Eu falei isso para ti mesmo, bem menino, Rita. Se estiver aqui, eu tenho uma palavra para você. Venha rapidamente, em nome de Jesus. Pode vir. Deus está trazendo honra na sua família. Eu declaro a graça de Deus. Deus está tocando na sua família. Aleluia. Deus visita Maria. Deus visita o Hugo. E Deus diz que na tua família não haverá morte prematura em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus! Aleluia! Quatro palmas para Jesus. Aleluia! Tem dois minutos. Muito bom. Glória a Deus! Deus é fiel, não é fiel? Deus faz coisas extraordinárias.